Vamos falar nesse vídeo sobre os estados emocionais e por que esse tema é tão importante. Ele é muito importante porque a qualidade de tudo que fazemos, ou seja, a qualidade do nosso comportamento, depende do estado emocional que estamos enquanto estamos nos comportando. Ai, Gilberto, peraí, você já começou com me complicando. Me dá um exemplo prático. Tá bom, é o seguinte, imagina o seguinte, no dia que você acorda de manhã e você está atrasado, ansioso para chegar no seu trabalho, você não sabe se vai chegar a tempo ou não, tem uma reunião muito importante e você já sai de casa bastante preocupado e você pega um trânsito acima da conta. O que você vai fazer? Provavelmente você começa a ficar tenso, ficar ansioso, ficar preocupado, vai pisar no acelerador mais fundo a cada brecha que você tem, vai querer fazer ultrapassagens um pouco mais perigosas e tudo isso está acontecendo por causa da química que você está sentindo. Num outro dia que você acorda pela manhã, está tranquilo, como de repente num final de semana ou num feriado, e que você está indo simplesmente passear, você vai dar a margem de segurança do carro que está na frente, vai procurar a faixa mais segura para você transitar, vai fazer as manobras com mais calma. O que muda? O seu estado químico. Não é o dirigir em si, mas a química que você tem no corpo enquanto dirige. É isso que eu quero dizer, que os estados emocionais determinam a qualidade do nosso comportamento. Vamos imaginar no seu trabalho, você participa de uma reunião e naquele dia você está irritadíssimo, você está ansioso, tem alguma coisa acontecendo na sua vida. Então, o estado químico no seu corpo, ou seja, a sopa de emoções que tem dentro do seu corpo, vai gerar um tipo de comportamento diferente do que naquele dia que você está entusiasmado, você está vibrante, você está para colaboração, está com alegria no coração, então naturalmente seu comportamento vai ser outro. Então, primeira reflexão importante. A condição química no seu organismo determina a qualidade do seu comportamento. Ponto 1. 2. Então agora eu tenho que aprender. Número 1. Gerenciar a química que está acontecendo no meu corpo e produzir a química que vai ser a mais produtiva para fazer uso do comportamento em determinadas situações. Vou dar um exemplo prático aqui gravando o vídeo com vocês. Por exemplo, esse vídeo está sendo gravado após o horário do almoço. Então nós almoçamos agora há pouco, fizemos um lanche e voltamos aqui para gravar esse vídeo. O que que acontece? A química natural do meu organismo agora seria dar uma diminuída no tom de voz, diminuir um pouco a energia, aquele soninho, aquela preguiça. Sabendo disso, eu preciso então criar as condições para manter uma química de alta performance, de alta produtividade, não só para o meu tom de voz ficar aqui adequado, mas o que eu estou sentindo vai fazer as combinações neurais, nas redes neurais, que vão trazer as informações que eu preciso para falar com você da forma com maior qualidade possível. Então veja, a química no nosso corpo vai determinar, inclusive, as redes neurais que serão conjugadas. Que tipo de informação nós vamos acessar e, naturalmente, como nós vamos nos comportar. Agora, Gilberto, como é que eu posso regular, como é que eu posso gerenciar os meus estados emocionais? Então, aqui eu vou te dar algumas informações, que é a imagem que tem o sistema glandular endócrino, né? Depois você tem o sistema límbico logo acima, o cérebro num corte lateral, né, logo mais abaixo, e nós temos também aqui na sua direita, né, que você está olhando, o sistema nervoso, que é o sistema nervoso central e o sistema nervoso autônomo, que é dividido em simpático e parassimpático. Então essa imagem aí contém sistema glandular endócrino, sistema nervoso central e autônomo, simpático e parassimpático, cérebro com um corte especial e o sistema límbico logo acima, onde você está vendo aquela bolinha vermelha ali, é o hipotálamo. Muito bem. Diante disso que você está assistindo aí, agora vamos volta aqui para o vídeo comigo e vamos lembrar o seguinte. O estado emocional é uma química gerada no sistema glandular. Só que essa química ela é produzida por meio de memórias que são ativadas dentro da gente. Então vamos imaginar o seguinte. Se eu quero gravar esse vídeo com mais entusiasmo, antes do vídeo, o que é que eu posso fazer? Número 1, respirar. Fazer uma respiração que coloque mais entusiasmo dentro de mim. Número 2, ouvir uma música que traga mais entusiasmo para dentro de mim. Número 3, lembrar de um dia em que eu gravei um vídeo que eu estava com bastante entusiasmo, bastante energia. Número 4, falar palavras na minha mente que, quando eu pronuncio essas palavras, me coloco no estado de mais entusiasmo. Número 5, me lembrar do objetivo que eu gostaria de atingir gravando esse vídeo aqui para vocês. Então, essa soma, essa combinação vai gerando químicas no meu corpo que me colocam num estado, numa condição química para que eu possa gravar o vídeo,
tendo acesso às informações da minha mente, às memórias, que gere o resultado que eu gostaria que gerasse. Ok? Então, eu posso produzir alegria no meu corpo, eu posso produzir amor no meu corpo, eu posso produzir paz no meu corpo, eu posso produzir serenidade no meu corpo, eu posso produzir êxtase no meu corpo, eu posso produzir entusiasmo no meu corpo, eu posso escolher o que eu quero sentir e produzir. Simplesmente trabalhando com as imagens que eu coloco na minha mente, as palavras que eu utilizo e o significado que determinadas imagens e palavras têm para mim. Então, muda a minha postura, muda a minha respiração, muda as imagens que estão na minha mente, boto as palavras que têm determinados significados daquilo que eu quero sentir e produzo a química que eu quero no meu organismo e com essa química me comporto do jeito que eu preciso naquela situação. Vamos imaginar que eu estou super cansado e tenho uma reunião na parte da tarde. E essa reunião é muito importante, mas do jeito que eu estou, eu não vou ser produtivo. Eu já estou percebendo, eu estou me flagrando, eu estou autoconsciente. Eu estou vendo que se eu entrar na sala de reuniões com a química que eu estou, vou ficar irritadiço, vou desfocar, não vou prestar atenção. Então o que é que eu faço? Vou para uma sala ao lado onde não tenha ninguém, ou um banheiro, faço algumas respirações mais fortes, mudo a postura do meu corpo, começo a pensar em coisas que me dão mais energia e entusiasmo, começo a lembrar do objetivo e da importância dessa reunião, começo a falar palavras, que aquelas palavras têm um peso energético, né? Ou seja, o que é isso? O significado daquela palavra gera uma química no meu corpo, e aí me preparo, crio, mudo a sopa química que está no meu organismo e vou para a reunião, então, com condição de colaborar. Agora vamos olhar o estado emocional da perspectiva de gerenciamento. O que que acontece? Estou eu numa outra reunião agora e de repente alguém faz um comentário, uma brincadeira, um bullying, tenta fazer algum sarcasmo que me ativa alguma memória ou alguma miséria. E aí o alien vem querendo sair. Então, na hora que eu percebi, fiquei autoconsciente que meu estado químico está mudando, o que fazer? Número 1, respira. Respira profundamente, de forma calma e tranquila, e isso começa a diminuir naturalmente a química do corpo. É muito simples. O fato de eu ter ficado consciente e respirar conscientemente já liga o córtex pré-frontal e diminui o fluxo de sangue do sistema límbico. Automaticamente, com essa mudança, a química do corpo começa a se transformar. 2. Começo a perceber qual é o significado que eu estou dando para isso que está acontecendo. E qual é o significado que eu tornaria isso mais produtivo para mim e para todas as pessoas envolvidas. 3. Começo a trabalhar com as imagens que estão brotando na minha mente. Eu coloco imagens que sejam imagens mais inteligentes e colaborativas, de modo a transformar aquela situação em algo produtivo. E aí, em poucos segundos, cerca de 90 segundos a 120 segundos, que seriam 2 minutos, a química do corpo começa a se transformar. Simples assim. Então, entender como funciona os nossos estados emocionais pode dar a nós a condição de escolhermos como queremos nos sentir e, naturalmente, como iremos nos comportar e que tipo de resultados iremos ter. Então pense nisso, você está chegando em casa, final do dia, depois de um dia bastante estressante no seu trabalho. Antes de entrar dentro de casa, analise o seu estado emocional. Será que tem alguma música que pode colocar no estado emocional mais adequado para chegar na sua casa? Que palavras você poderia dizer na sua própria mente que faria você entrar dentro de casa com maior nível de harmonia interna, pronto para dar amor, carinho, atenção para as pessoas que estão lá? Que imagens você poderia produzir na sua mente? Que filmes você poderia passar na sua mente de modo a você entrar dentro de casa de uma forma mais harmônica para oferecer carinho, amor, alegria, atenção para as pessoas que estão lá? Então, ao chegar de um dia pesado do trabalho, não entre em casa com o mesmo estado emocional que você está carregando. Aproveite para transformar. Eu uso muito isso. Por vezes eu chego em casa, fico dentro do carro, carro ligado, ouvindo uma musiquinha para mudar a química antes de eu entrar dentro de casa. Porque dentro de casa, o meu lar é um lugar sagrado, é um lugar que eu quero chegar e viver uma experiência com a minha esposa e, quando possível, com o meu filho, com a minha enteada ou com pessoas amigas que estão hospedadas em casa, muito positiva. Então eu quero entrar pela porta e, ao passar por aquela porta, ter a condição de ter um estado emocional que me permita desfrutar daqueles momentos com as pessoas que lá estiverem. Ok? Então essa é a dica deste vídeo. Estado emocional. Foque nisso. Gerencie o seu estado emocional, observe como estão as suas emoções, modifique o seu estado emocional. Você pode fazer tudo isso a hora que você quiser, isso está em suas mãos. Tchau, tchau!